Meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam Muslim, rahmahullahu ta'ala, hadith de Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn As, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele diz, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم disse o mensageiro de Allah Muhammad صلى الله عليه وسلم إنه ليس النبي قبل بعثه الله não existe um mensageiro ou um profeta antes de mim que Allah subhanahu wa ta'ala enviou para um certo povo إلا كان حقا عليه sem que ele tivesse o direito أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم exortar ao seu povo, orientar ao seu povo para tudo aquilo que era benéfico para eles, tudo aquilo que ele soubesse, que isso seria benéfico para o meu povo, ele orientava o povo para isso. O anyundirahum e advertir a eles contra todo o mal que podia acontecer com esse povo. Esse era o direito do profeta. Qualquer profeta que Allah enviou para a face da terra tinha como obrigação de dizer, meu povo, isto que vocês forem a seguir vai vos levar para o lado bom. Isto aqui não sigam porque irá vos levar para o lado mau. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele que é líder, ele que é amir, ele que é imamo de todos os outros profetas, também não deixou de orientar-nos para tudo aquilo que era benéfico. Não existe algo que acontece hoje para nós muçulmanos ou irá acontecer amanhã para nós muçulmanos até no dia de Qiyama sem que o profeta sallallahu alaihi wasallam não tivesse nos orientado ou não tivesse nos alertado. Não existe ninguém que entra no Islã ou sai do Islã, uma pessoa ou duas ou três ou uma comunidade neste momento sem que o profeta sallallahu alaihi wasallam nos orientou antes acerca desta situação. E enganam-se aqueles que dizem, hoje nós estamos numa época da internet, do avião, e o profeta sallallahu alaihi wasallam viveu numa época que não existia avião nem nada. Naquela época não passava nenhum avião para os céus, e mesmo assim a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam já afirmava que as pessoas nos últimos tempos irão locomover-se ou irão viajar nos céus. O profeta sallallahu alaihi wasallam não deixou dentro de nos orientar, de nos ensinar o que se passa com um pássaro que voa sobre os céus. Então se engana aquele que diz, nós estamos na época de internet, da moda, as palavras da sunna não servem. Engana-se. O nosso hadith para hoje encontra-se no livro de Imam Abu Dawud, no seu sunan. Também no musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal. O mesmo hadith foi narrado por Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn As, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Também narrou Abdullah ibn Umar, radiyallahu ta'ala anhuma, em que o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, kaifa bikum, como será a vossa situação, wa bi zamanin yushiku an ya'ti, com o tempo que está se aproximando, que o tempo que irá aparecer depois, o que irá acontecer, yugharbalu an-nasu fihi gharbalatan, as pessoas boas, as pessoas piedosas, as pessoas virtuosas irão desaparecer no meio de vocês. Tabuqa rosalatum minan nas, irão ficar as pessoas que quase não servem nada. Quais são as qualidades dessas pessoas? Qadimarajat uhudahum, eles complicaram nas suas palavras. Wa amanatihim, e naquilo que são os seus pactos, as suas lealidades. Eles serviram-vos um prato e nesse prato wakhtalafu hakadha, misturaram tudo naquele prato, misturaram comidas que vocês nunca conheceram e serviram a vocês. Vocês olham para esse prato e dizem, olha, este prato, o que que tem aqui de comida? Quase tem tudo lá, tem caranguejo, tem sapo, tem lagartixa, tem tudo lá. Este tempo que vocês vivem, foi-vos servido um prato para vocês comerem. E esse prato tem toda a mistura lá. O que que nós podemos fazer nesse prato? O profeta sallallahu alaihi wasallam caracterizou as pessoas desse tempo. Primeiro, confundem, criam confusão com as suas palavras. São ileais ou não são justas. Quando falam, mentem. Quer dizer, eles contrariam tudo. Meu querido e amado irmão, se você estiver na mesa, se você estiver com um amigo, estar a falar de um sheikh, de um maulana, de uma situação, responda somente. Eu sigo a sunna, sigo a palavra de Allah e do seu mensageiro Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
e sigo a palavra de qualquer sheikh ou qualquer maulana ou qualquer mufti, desde que esta palavra esteja suportada com Corão e Sunna. Não sigo a palavra de qualquer sheikh ou de qualquer maulana ou de qualquer mufti ou de qualquer pessoa que contraria o Corão e a Sunna. Somente sigam aquilo que vem palavra de Allah e o seu Rasul, sallallahu alaihi wa sallam. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos dê hidayah, tawfiq, compreensão. Wa jazakumullahu khair.